Uau, não. O cara tava jogando, dizendo, cara, tem que saber qual é o fuso horário desses de merda aí pra ver o horário que eles estão jogando menos pro cara jogar. Sabe, tá no meio. Eu tenho 22, 32, 40.直接去机场不就行了？你们？去哪里？不要点吗？Indo por aqui. Sabe uns galpão aqui que o cara luteou esses dias na escola? Ah, já começou a travar essa merda. Um. O FPS tá em um. Das coisas. Vamos cair em cima do telhado. Eu não acredito, filha da puta, não caiu no telhado. Tudo tá comigo aqui, Felipe?
Vou me matar já. O cara já tava com uma escarel já. Iniciar o PC. Não, terminei. Tá ligado? O cara que me matou não era muito bom. Quando ele conseguiu, ele passou por mim, eu consegui dar um soco nele ainda. Eu sou pior que ele ainda, porque ele me matou. Foda, banheiro, não? O cara sempre vai, né? Um mochilão aí, dois ou três, eu acho, não é? Bom, cara na tua esquerda, cara na tua esquerda, aí na tua frente. Travou. Aí, ó. Oh. Na tua direita, ele tava correndo aí meio pra tua esquerda aí, ó. Na esquerda, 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 esquerda. Freio assim, ia correndo na tua frente. Ó. Dá pra direita, acho que. Tá correndo do teu ladinho, cara. Olha na live. Volta ali pra tu ver. Olha ali pra tu ver. Do teu lado, cara. Quando eu abri pra botar pra live, eu vi ele pra esquerda, correndo pra esquerda. Lá tua live. É o jogo. Tá tudo jogo PC. Peraí, deixa eu entrar ali. Como é que tá no YouTube? Acho que eu não. Cantor, canal oficial, Felipe Lima, o quê? BU Brute Force. Tá, Force tentando não morrer muito. Ah, Force aqui pra me escrever. Canal. Ah.
Não roda ali agora. Ao vivo? Não tá aparecendo online para mim. Tá ouvindo, Felipe? User disconnected from your channel. Da la Olá, pessoas do LOL. Caga lá, olá. Bonito. Muda a cara, bota fora, cara. Hello, friend. Be quiet, motherfucker. Be quiet, motherfucker. Hello, girl. How are you? Hello, girl. Ó,机场，我们飞机场。Be quiet, motherfucker！ 那么牛逼吗 ？Be quiet！ 打我！Não ouvi, não consigo abrir a live. Não sei, já que não tá ao vivo, abro ali, só aparece teus vídeos. Vou ver lá de novo pra ver. Já cliquei, ele tá nos favoritos ali. Já tá. Não, não precisa, tá em cima do vídeo do Old Dog ali. Brute Force. Eu entro ali que tá ao vivo. Mas, ó. Não. Quando eu entro no Dual Dog, eu já clico ali. Vamos ver. Não, não tá.
Parece um monte de vídeo. Eu... Passado. Ó, o jogo eu parva. Ah, vamos ver o Camuí aqui. Ao vivo. Dá pra ele ficar aqui, era pra ele aparecer o Tião. Ah. Eu, hein? Tá, mas não é Tião então aqui, ó. Eu tô em Bullet Force. Tem 58.646 inscritos. Mas eu botei naquele que tu falou. Felipe com. Tá, Felipe Lima. Tá, Bully Force ali, beleza. Não, mas parece assim, ó. Tentando não morrer muito, pois um monte de vinho. Tá, já vi ali uma borboletinha. Tá, agora sim. Ao vivo, agora apareceu. Tô assistindo agora. Tá, joga aí. Deixa eu ver aqui. Não, tá correndo liso. Só tá as texturas que tá feia. Sim. Tá de boa. Cara, eu vou marcar pra ti, pra tu olhar depois. Eu não tô olhando, parei um pouquinho.
Hein, Felipe? Eu tô olhando aqui, mas eu olhando eu não vejo, mal vejo o cara no cantinho da tela. Mas aquela hora que eu tava vendo o teu jogo, eu consigo ver ele. Ó, vou marcar pra ti, depois tu olha ali. Do 11:40 e alguma coisa. Tá bem. Aonde agora? Estás entrando na Casa Azul, hein? Obrigado. Pô, isso aí é bom. Vê, a minha voz sai na tua live, mas a tua não tá saindo. Ué, trocar os capacetes? Tá bom que não vai ter...
Pega esse campo aberto aí, te larga correndo. Vai lá pro meio do circo. Vai meio pela direita aí da cidade. Tá aberto aí, já passaram. Jogado esse jogo um monte de vezes. Recém ontem, antes de ontem, que eu consegui pegar um silenciador pra arma. Todas as vezes que eu jogo, só um dia joguei com ela silenciada. Tá correndo aí. Bota. Tomasse o primeiro tiro. Sim, agora tu morreu. Tá dando para reconectar? Será que eu entrei no server test? Talvez de novo. Agora deu. Acho.